Bom dia. Aqui é Remo Noronha com mais uma aula de física ou matemática. Estamos aí no projeto Instrui o Enem 2023, prova amarela, questão 145. E essa daí diz o seguinte: uma empresa transportadora faz regularmente o levantamento do número de viagens realizadas durante o dia de todos os seus 160 motoristas. Você não precisa ficar se preocupando com esse dado, não. Se você somar, ó, 10, 20, mais 55, 75, se você somar, tem que dar 160. Você não tem que fazer essa conta porque a banca já informou. Se eles informarem errado, vão ter que anular a questão. Não tem jeito. Eu sei que o Enem não gosta de anular a questão, mas aí não teria jeito. Então você não precisa nem fazer essa conta, combinado? Para ser prático em matéria de prova e de cadastro do seu aplicativo. Um certo dia foi gerado um relatório por meio de um gráfico de barras, no qual se relaciona a quantidade de motoristas, quantidade de viagem realizada até aquele dia. Aqui, repara que no eixo vertical está a quantidade de viagens. Então, ó, por exemplo, quantidade de motoristas. 10 motoristas fizeram uma viagem só. Legal? 10 motoristas fizeram duas viagens. 55 motoristas fizeram três viagens. Show de bola? Tá? Tem que interpretar o gráfico, isso não tem jeito. Comparando a média, a mediana e a moda de distribuição das quantidades de viagens realizadas pelos motoristas, nós temos que... Gente, moda é a coisa mais fácil que tem, é o que mais se repete. O que mais se repete são 10 viagens. Então a moda é igual a 10. Isso aí, você não tem que fazer conta nenhuma, é só olhar o gráfico. Vamos pensar na média. Média, eu tenho que dividir a quantidade total de viagens pela quantidade de motoristas. Então, ó, um motorista, desculpa, 10 motoristas fizeram uma viagem. Então, você soma 10 aqui, ó. Deixa eu jogar esse 10 um pouquinho para lá, para ficar todo mundo bonitinho aqui, fácil de organizar. Então, 10 motoristas fizeram duas viagens. Aqui, ó, 10 motoristas fizeram duas viagens. Aqui, é assim que eu estou tirando o dado, legal? Um 20 aqui. 55 motoristas fizeram três viagens. Então, 155. Show de bola. Então, quatro viagens para 25 motoristas. Isso aí é dá 100 viagens. Seis viagens para 50 motoristas. Por que que eu estou botando 30? 50. 300. Ah, eu sei por que que eu cometi esse ato falho, né? Que 6 vezes 5, 30, eu já estava querendo colocar 3 aqui. Cara, é o tipo da questão que tem que ter atenção. Eu adoro errar isso. Não comete mesmo os erros que eu, não. E 7 motoristas também fizeram 10 viagens. Que tá faltando aí, então, 70. Tá faltando 5, né? Mas 5 realmente tá tudo bonitinho. Só somar. Vamos, 5, 8, 15, vai 1, 655. Vamos, 655 dividido por 160. Vamos ver até onde preciso aproximar, vou botar com um décimo. Então, 4, 24, vai 2, 15. 4,8, 4,9, deixa eu tentar 0,8. 0, 48, 4,8. Olha os gatos com menos pinto aqui, ó. Zero. Agora sim. Tentar 8. 0. 48. 4. 12. 4,08. 4,09. Aproximadamente, se eu quiser com um décimo, em torno de 4,1. Esse aqui. Para ficar melhor, dá para 9, né? Então, 4,09, em torno de 4,1, como eu já disse.
Agora, vamos lá. Como é que a gente vai ver a tal da mediana? Mediana, vamos lembrar aqui. 1, 3, 5, 8. Como é que a gente calcula a mediana? Tira a nota mínima, tira a nota máxima. E se você tiver um valor aqui no meio, você calcula a média de aritmética aqui. Então, é a gente eliminar os extremos. Como são 160 motoristas, eu tenho que contar aqui, ó, entre 0 e 160, eu tenho que contar até o 80. Então, ó, como é que a gente vai fazer essa contagem aqui, ó? 10 mais 10, 20 mais 55. Até aqui bateu 75, ó. Então, se eu quiser contar mais 5, eu vou encontrar 4 aqui, ó. Isso porque, ó. Repara aqui, ó. Esses primeiros 10 é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Esses próximos aqui, ó. Isso aqui 10 vezes, ó. Aí você vai na sequência, ó. 2, 2, 2, 2, 2, 10 vezes, ó. Aí você vai ter 3, tá? 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3. Isso vai ter o quê? 55 vezes. Aí depois você vai ter 4, 4, 4, 4, 4, 4. Olha, 25 vezes. Então, aonde é que vai bater o teu número 80, ó? Ah, 10, 20, 75, 80, ó. Vai bater entre um 4 e outro. E a média aritmética entre 4 e 4 é 4 mesmo. Então, você vai ter uma mediana de 4. E aqui bateu um pouquinho mais do que 4, né? Então, ficou moda. Menor de todos é moda. Mediana é a segunda menor. E a média é um número maior de todos. Você marca a letra E, tá? E não se fala mais nisso? Falo sim, né? Essa questão tem algumas coisas aí que... Primeiro, né? Esse erro idiota de conta que eu ia fazendo aqui, né? Poxa, eu despachei 150. Para dividir por 160, eu teria que ter colocado um zero aqui. Que ainda não dava para dividir 150 por 160. Então, eu teria que dividir 1.500 de 160. Na prática, eu, na hora que eu estou fazendo aqui a questão, você não precisa fazer essa conta com essa precisão toda. Se você tivesse visto a mediana primeiro e visto que bateu um número redondo aqui, 4, quando você já achou o 4 aqui e teve um resto, já era o suficiente para seguir a vida. Tá? Outra coisa que eu quero falar dessa questão é que esses gráficos, eles normalmente... Coloca isso aqui no eixo X e isso aqui no eixo Y. Mas repara que nada impede que você tenha essa apresentação. Legal? Então, não pode se assustar. Gráfico se interpreta como? Vê o que está no eixo X e de que forma está relacionado no eixo Y. Que nem a gente faz em física, né? Em física, você vê, por exemplo, distância, se está em metros, se está em quilômetros, né? Você vê a unidade, tá? E a mesma coisa aqui, antes de você sair fazendo conta. Legal? Agora, questão muito, muito bonita, tá? Bem feita. Eu vou ver se... acho que eu não preciso nem deixar o aviso aqui, porque os meus vídeos de estatística têm muita visualização, né? Justamente com o uso do histograma. Se você vê lá... O vídeo mais visto do canal é justamente esse. Então é bom dar uma olhadinha nisso lá. Então é isso. Aula todo santo dia. Deixa um like aí. Compartilha com os amigos se gosta do trabalho e com os inimigos se não gosta tanto assim. Drive na descrição do canal com um montão de recursos para te ajudar. E no mais, aquele enorme, aquele gigante, aquele abraço.